ruim ficar de espectador controlando a ação dos caras. A gente morrendo de vontade de estar dentro do stick e ter que ficar controlando, vendo e traduzindo. Bora lá. Go, go, go! Bom, aqui estamos em um cenário, né, que é um teatro, e esse teatro ele foi tomado por alguns terroristas. E o objetivo principal era de neutralizar os terroristas, liberando aí os reféns, e a ação foi uma ação simultânea entre três equipes ao mesmo tempo. Os nossos operadores brasileiros estão injetados em cada equipe, permitindo que eles possam ver o trabalho da equipe e principalmente o trabalho também global. E no final do dia eles fazem aí um retexto sobre tudo para que todos possam ter uma visão global do que ocorreu em cada equipe. Tribops é um projeto de intercâmbio entre unidades operacionais que visa a troca de experiência no plano tático, logístico e humano, com o objetivo de otimizar o desempenho de operadores e das unidades. O projeto surgiu sem ser calculado. Foi através de conversas entre irmãos e camaradas sobre a necessidade de ampliar conhecimentos, aprendendo, ensinando e comparando o que é feito pelas unidades onde tínhamos acesso e que tinha uma visão que ultrapassava barreiras que impediam a necessidade da evolução. Hoje, várias unidades de diversos países adotaram o projeto, permitindo que esse trabalho seja propagado em fronteiras longínquas. Agradecemos a Black Fox Prod pela produção do evento e a todos os patrocinadores que proporcionam esses encontros de extrema riqueza, não só tática, mas de uma grandeza humana. O exercício de hoje era a tomada de um ambiente que estava dominado por terroristas. No cenário era um teatro e todos os times posicionaram em determinadas entradas com um plano estratégico previamente definido. E o objetivo era neutralizar os terroristas, resgatar os reféns. A missão foi cumprida com sucesso, sem nenhuma baixa do nosso lado. Três terroristas abatidos e todos os reféns resgatados. Foi uma experiência sensacional. Meu nome é Danilo César Basílio de Souza, sou delegado de polícia da Polícia Civil de Minas Gerais, sou titular da Delegacia de Repressão ao Crime Organizado e Repressão ao Tráfico de Drogas. Atualmente respondo pela 4ª Delegacia Regional de Formiga e Região, e esse treinamento tem sido de grande valia no exercício das minhas funções. Cumprimos muitos mandados de busca e apreensão, muitos mandados de prisão no dia a dia, seja durante as operações ou durante o exercício de polícia judiciária no âmbito em que atuo. E essa troca de informações, essa troca de conhecimento entre as forças especiais europeias tem trazido grande conhecimento para que eu possa agregar nas minhas funções e melhorar o desempenho das nossas atividades de polícia civil, de polícia judiciária e investigativa no âmbito em que atuo. O que nós percebemos aqui é que o grande material que nós dispusemos é o capital humano. Então nós temos bons policiais que trabalham com péssimos equipamentos, mas que desenvolvem um excelente trabalho. E temos aprendido muito, são técnicas de primeiro mundo, equipamentos de primeiro mundo, e cada segundo é um aprendizado que com certeza irá agregar muito na segurança pública de Minas Gerais, estado onde eu atuo, e replicar o conhecimento aprendido aqui, sem a menor sombra de dúvida, é uma experiência única, indescritível. Comigo, vai.
Douglas Piton, sou de Salvador, Bahia. Iniciei minha carreira no Exército Brasileiro, mais especificamente no Núcleo de Preparação de Oficiais da Reserva, onde eu permaneci por 8 anos como tenente de infantaria. Na sequência, fui para o Batalhão de Choque, compondo o Grupo Tático de Ações Rápidas. Ingressei na Polícia Civil do Estado da Bahia e, atualmente, eu sou o coordenador de operações da Coordenação de Operações Especiais, Unidade de Pronta Intervenção e Resposta Imediata em Ocorrências de Alta Complexidade. Uma atividade altamente complexa, um exercício que você tem que apresentar múltiplas habilidades, tropas especializadas com a capacidade de fazer intervenção, neutralizar os alvos e resgatar os reféns. Então, considero que foi um excelente exercício, muito difícil, muito complexo. A gente tem uma dificuldade por estar operando com unidades de forças especiais do mundo, então não há uma sincronia, mas conseguimos fazer intervenção, resgatar os reféns e neutralizar os terroristas. Mas é um excelente exercício, fundamental para as unidades de forças especiais. Cabo Brito Júnior, da Polícia Militar do Estado de Pernambuco. Atualmente eu faço parte do grupo de intervenção na condição de atirador de precisão. Nessas 2 semanas que a gente está trabalhando aqui, operando com os operadores de operações especiais daqui da Europa, né, tanto da França quanto de outros países, foi interessante a troca de conhecimento e na função de cada operador, a gente consegue perceber que, teoricamente, a gente fala a mesma língua. Né? Vez ou outra, um oferece um equipamento mais atualizado ou diferenciado para a sua realidade, mas não fica muito distinto de cada função de cada um. A linguagem das armas, a gente consegue conversar e progredir sem mesmo falar o mesmo idioma. A gente consegue cobrir uma área de competência, fazer a segurança de quem está avançando, esse tipo de coisa. Sem precisar falar o mesmo idioma, sem precisar que ele peça o que a gente peça, algo do tipo. Safou a pane! Falou! Chegou meu pai, Deus! Hoje a gente passou por algumas oficinas de explosivo, onde foi apresentado alguns materiais que eles já deixam prontos para fazer a entrada, né? Mostraram também o material do Fireball, como a gente usa no Brasil. Pediram para que a gente montasse, os explosivistas do grupo montaram, a gente fez uma apresentação, né? Cada um mostrou da forma que utilizava, eles mostraram o detonador deles, que também é bastante seguro e mais prático, onde você só faz puxar o cordim para acionar. Mostraram também material de brecha, que eles usam com fita adesiva e com água, né, a carga d'água, que é bastante interessante. A gente já utiliza lá no Brasil, só que é de forma diferente. O material aqui é diferenciado porque ele é mais seguro e traz uma garantia melhor para o operador, porque eles têm algumas telas atrás que direcionam o explosivo para o lado mais fraco, ou seja, a parte mais forte da tela fica para o lado do operador, garantindo ainda a maior segurança, né, para que ninguém seja lesionado e direcionando para o objetivo da carga.
Meu nome é Jonatas, sou policial há 19 anos, atuei por 15 anos e 8 meses no Batalhão de Operações Especiais do Estado de Pernambuco. Hoje, atuo no Comando de Operações e Recursos Especiais da Polícia Civil de Pernambuco. O que a gente tem observado é que a questão da doutrina está bem consolidada. É o que a gente tem visto no Brasil, é a mesma coisa que eles veem aqui, a não ser a questão do convencionamento de algum gesto, de alguma atitude isolada de cada grupo, né? Agora à tarde a gente viu a questão da tomada de refém aqui numa escola, né? Um atirador ativo. A gente mesmo não treinando junto, né? Somos de equipes diferentes, mas a gente vê que a movimentação e a linguagem corporal ela fala por si e a técnica do brasileiro ela sobressai. Mesmo diante dessas ocorrências. E aqui estamos na segunda edição do projeto Tribots. Eu fico muito honrado, primeiramente, a Humberto Sampaio, pois ele me convidou para a primeira edição da Tribots, que foi realizado de novembro a dezembro de 2021 no Brasil, onde ali levamos o conhecimento técnico especializado para mais de 136 operadores em 5 regiões diferentes no Brasil. Como o Humberto mesmo fala, e eu até mesmo falo, não foi um curso, né? Foi uma troca de conhecimento operacional para mostrar para os operadores brasileiros o que é aplicado lá fora e, principalmente, deixar bem claro para eles que eles estão no mesmo caminho, no bom caminho. Essa segunda edição, que foi uma edição realizada na França, né? O Humberto, que já tem entradas em várias unidades, como o RED, o GIGN, propuseram a ele para trazer operadores de operações especiais brasileiros para que esses operadores possam mostrar para as unidades francesas o que era aplicado aqui no Brasil e daí eles fariam uma troca de conhecimento operacional. Então, mais uma vez, eu venho agradecer ao grande mestre Humberto Sampaio pela possibilidade de participar dessa Tribots. Venho agradecer também os patrocinadores aí que participaram para que os nossos operadores brasileiros pudessem aí estar próximos dessas unidades, né? A Sarca Tática, a Desmundo Tático e a DCA França. Muito obrigado a vocês. E também a equipe de produção Black Fox Prod, que estava ali filmando muito próximo para mostrar as excelentes qualidades, né, de treinamentos, de operacionalidade dos nossos operadores brasileiros e também dos operadores franceses, para que vocês possam viver em casa essa grande aventura. Left from the hood, then you can't go back. Trained in the ways of the ancient fact. Blazing the pace with the trees all stacked. Making the ways push people back. Push people back. Late to the stage they come. Papers to blaze the punk. Police on the beats we run. High rise on an equal chunk. Irlan Calaça, sou capitão da Polícia Militar do Estado de Sergipe. Eu ingressei nas fileiras da corporação em 2008, quando eu tinha apenas 18 anos. Pois sempre tive interesse na busca pelo conhecimento, na proteção de outras pessoas e por fazer a diferença na sociedade. Então, desde que entrei, eu venho buscando tanto a minha superação pessoal, quanto conseguir transformar a vida de outras pessoas, seja através da proteção em uma ocorrência, através do ensino e na integração entre as unidades. I'm above you, below us all. No love in the doja falls. Utilize my golden tool. No repentance is overdue. If you're in the car or the whip, then raise up a hand or a lighter. Murderous raises a
hoje pela tarde tivemos uma situação envolvendo atirador ativo em escola e mais uma vez o realismo ele se confirma nas percepções enquanto operador. Mesmo assim, tivemos uma excelente passagem, os operadores brasileiros eles não deixam a desejar em qualidade técnica e isso é muito bom para essa cooperação com outros países e também para levar ideias novas para nossas instituições. Drop with the party's wave, solo dude, I don't move for brains. Got your wifey in a state, pulled up looking like I made a paint. So it's crazy late, kick it with the vampire, slang higher, roll with the witty finesse, like Super T. Dude said he's the best, well it's news to me. Super mean, ride on the rhythm, I cruise the beat. She starts off when I don't usually, but I'm late. If you're in the road with a whip then, raise up a hand on my lighter. Murderous phrases, I'm hyper, making my way through the night just. If you're in a block or a whip just, raise up a hand on a lighter. Murderous phrases, I'm hyper, making my way through the night just.